Autenticidade, mídias sociais, youtuber e namastê! E aí a gente volta. O que que vai você gostar de um canal? Pode ser várias coisas, ok? Uma das coisas que faz você gostar do canal que a gente está conversando aqui hoje é a ideia de autenticidade. A ideia no YouTube, nas mídias sociais, é que quanto mais você é autêntico, não no sentido de ser diferente, mas ser natural. Principalmente parece que aquela pessoa é humana. Parece que ela não foi produzida por um departamento de marketing. Parece que ela tem uma certa espontaneidade no que ela faz, que não está fazendo aquilo com uma noção assim totalmente pré-fabricada, padrão Hollywood. Então, isso é uma das vertentes que fazem com que as pessoas sejam atraídas. Não é a única. Mas o que acontece é que para os youtubers que começaram do nada e se transformaram em pessoas conhecidas, no geral, os primeiros vídeos deles são toscos. Tanto em termos de técnica, do como a pessoa estava se expondo, tanto em termos da qualidade do equipamento. A maior parte dos youtubers, quando começam, fazem vídeos horrorosos. E por que que as pessoas assistem esses vídeos horrorosos no início? É claro que ao longo do tempo a técnica e a qualidade vai melhorando, mas o que que faz a pessoa assistir um vídeo tosco? Porque você se sente parte de uma humanidade que foi perdida no meio dos elétrons. Então, conforme a gente vai ficando cada vez mais na frente da tela do celular, já não é nem mais do computador, cada vez mais a gente sente falta de uma relação humana verdadeira. E o que que é esse verdadeiro? É uma relação que você sente que a pessoa não criou aquilo para te vender algo necessariamente. Ele criou aquilo como uma capacidade artística. E artística, nesse sentido, envolve mais uma expressão de uma manifestação de um desejo particular. Seja cozinhar alguma coisa, seja ensinar uma pessoa como jogar bola, seja como pegar onda. É uma expressão artística e não necessariamente uma expressão comercial. Ok? Então a gente tem na nossa cabeça a noção de artes como uma noção onde a pessoa vai e pinta um quadro, faz uma música, certo? Mas se a gente definir arte como uma necessidade fundamental humana de expressão e não exatamente de comunicação, a diferença é que a expressão, o cara expressa, grava e posta aquilo, e ele não está fazendo aquilo necessariamente para ter milhões de views. Ele está fazendo aquilo porque existe uma necessidade dele de expressar informação. Ok? E aí, o que que acontece? É que ao longo do tempo, algumas desses artistas vão sendo reconhecidos pelo público como o pintor ou o musicista, outros não. Certo? E depois de um tempo, esses artistas, eles passam por um processo de profissionalização, onde eles começam mais a se preocupar com a comunicação do que eles estão fazendo e não só com a expressão artística deles. Ok? Que aí vem todo o processo de fazer com que os instrumentos técnicos e tecnológicos sejam melhor apurados para que aquela pessoa, além de ser um bom artista, seja um bom comunicador. Ok? Mas a TV, a princípio, a não ser um show dos artistas, show dos talentos, etc. e tal, ela não está trabalhando com artistas, ela está trabalhando com comunicadores. Existe uma diferença entre um ator e um artista. O ator, ele está ali principalmente para desempenhar um papel. O artista, ele não está ali por um processo criativo. Você consegue ver a diferença entre uma coisa e outra? E o que que a nossa comunicação tem em abundância? Atores. E o que que isso faz? Faz com que a gente tenha uma saturação imensa de informação de atores. E você tem aquela sensação, essa pessoa só quer me vender. Essa pessoa só quer me vender. Essa pessoa só quer me vender. E já existe um processo natural de antipatia de um ser humano com um mercado. E por que que o YouTube funciona tão bem? Porque ele permite de uma maneira barata, inteligente, abrangente, extremamente difundida, você ter um monte de artistas se manifestando. Certo? E aí o que que acontece? O mercado
começa a selecionar os artistas para transformar eles em comunicadores, em atores. Ok? Só que parece que o YouTube ele tem uma certa propensão a fazer com que, mesmo que os artistas se profissionalizem, eles não percam a verve artística. Ou seja, sempre que um artista se vende para a Globo, vamos colocar dessa forma, sempre que um youtuber, por exemplo, como é que era o nome daquela... A Juju. Ah, que é a comediante, né? É bem famosa. Como é que é o nome do mais famoso de todos? Aquele de comédia, que tem um filme. Não, o que é a galera do... Porta dos Fundos. A Porta dos Fundos, ele existe um Porta dos Fundos artístico e um Porta dos Fundos quando começou a ser vendido para a Fiat, etc. e tal. Nesse momento, aonde os artistas do YouTube ganham uma dimensão global, vamos colocar assim, elas são os grandes marcas se interessam por eles, existe sempre uma necessidade das pessoas que acessam o YouTube, mas isso talvez seja uma característica mais do YouTube, talvez isso não seja necessariamente do Instagram, de procurar seres humanos, de procurar aonde tem um contato humano que você não está se importando majoritariamente. É claro que se a qualidade do som estiver horrível, isso atrapalha, mas você não está se preocupando majoritariamente quando você está no YouTube com a qualidade da informação em si. Você está buscando um contato que você se identifique com a pessoa, e aí tem esse ponto final dessa parte da exposição da gente, que é o YouTube, ele é um nicho de formar tribos. Tribo da pessoa que é surfista de Ubatuba. Tribo da pessoa que trabalha com bar e música noturna, não sei o quê. E aí essas tribos, elas vão conseguindo encontrar dimensões bastante globais, de um youtuber que você pode conhecer lá de Bali e que para você seja parte da sua mesma tribo, independente de ele morar em Ubatuba ou em Bali, porque você se sente identificado com aquela pessoa, e é isso que faz muito a pessoa ficar voltando a acessar aquele canal específico, seguir aquele canal específico, porque ele se torna o seu amigo, ok? E essa é uma relação interessante, porque antes a gente tinha a noveleira que assistia a novela e amava o Tony Fagundes, mas ela não era amigo do Tony Fagundes. Ela não era amigo dela. Ela podia ser fã, mas com o YouTube gera essa ideia de que você comenta o vídeo, a pessoa responde, e existe uma relação que eu recebo e-mail de pessoas falando: eu já te assisto há tanto tempo que você parece um amigo meu, todo mundo da minha casa te conhece. Ou seja, existe essa relação da pessoa ir para além da TV, no horário que ela assistia a novela dela, e ela passa a ser dona de qual hora ela quer consumir o material. Por mais que a TV a cabo ainda fosse próxima disso, já fosse um movimento de rompimento da ideia de que você existe, uma grade horária que você é preso, com o YouTube já não existe nenhuma programação oficial do tipo. Quer dizer, isso é muito pequeno, ali, né? A tal hora que você vai poder assistir isso. Tem gente que até tenta fazer isso. Toda quinta-feira, às 19 horas, tem um vídeo novo. Ok? Mas isso ainda é uma linguagem televisiva. A linguagem do YouTube é qualquer hora que você quiser. Seja meia-noite, seja meio-dia, seja no horário do Brasil, seja no horário da China. Vai estar disponível. Quer dizer, na China não necessariamente toda a informação vai estar disponível. Mas existe uma relação de que você é o principal agente decisor do consumo do que você quer agir. E até então, com a TV a cabo, você não era o principal agente do que você decidia consumir. Você podia escolher assistir o off ou assistir o que você quisesse. Mas você ainda tinha a capacidade de escolher dentro de canais. E agora, com o YouTube, você escolhe dentro de temas. E não importa qual é o canal. E aí a gente volta a essa questão. Por que uma pessoa tende a gravitar por um canal? Por que ela... Um não, né? 10, que seja. 50, não importa. Mas por que ela se prende àquilo? Porque existe uma necessidade humana fundamental. Desde antes do ser humano ser chamado ser humano. Que é para pertencer a um grupo.
ter uma identidade grupal. Isso sociologicamente é uma das principais questões do consumo. Por que que uma pessoa consome a marca X e não consome a marca Y? Por que que ela faz parte do time de futebol C e não do D? Porque o que faz o ser humano ter a capacidade de transmitir cultura é ele se identificar dentro de um grupo. E o que que o YouTube te fornece? A capacidade de você escolher, no mundo inteiro, nas línguas que você fala, qual é o grupo que você quer fazer parte. E esse grupo, ele pode ter 1.000 assinantes, ele pode ter 100.000 assinantes, mas você se sente parte de um grupo, ok? E isso deixa o ser humano mais saudável psicologicamente. Eu não estou defendendo que as pessoas não precisam ter mais amigos físicos, etc. Mas entendam por que que isso tem um impacto tão importante nas pessoas que ficam assistindo toneladas. Eu tenho 2.000 vídeos atualmente. E tem gente que fica assistindo meu, eu chamo de Thiago Fix, fica assistindo meu canal assim tipo 3 meses direto, até falar, cara, surtei aqui, te mandei e-mail porque eu tava precisando falar contigo, certo? Porque existe essa necessidade humana de você encontrar o seu grupo. O grupo que você sente que você faz parte. E não que você nasceu, etc e tal. Ok? E nisso, o YouTube ajuda você a ter uma capacidade de encontrar outras pessoas que fazem parte do teu grupo e descobrir como se comportar dentro do seu grupo. Porque aí você vai ter mais informações de como aquele grupo social se organiza. E você vai entrar no Facebook, vai procurar mais daquilo. E você vai se tornar uma pessoa que parece que tem gente igual a você nesse mundo de milhões de coisas diferentes. Porque quando a gente vivia num contexto onde era uma cidadezinha, uma vila ou qualquer coisa que seja, a gente se identificava com aquela cultura. Isso dá paz mental para o ser humano. Olhar para o lado e falar, esse macaco, ele cata piolho que nem eu. E ele faz da mesma forma como eu. Pode parecer ridículo isso. Mas como a gente vive uma desfragmentação do sentido de grupo, por conta das infinitas, você pode estar aqui numa sala com 30 pessoas e nenhuma delas se identificar com a pessoa do lado. Isso gera uma angústia existencial no ser humano. E a ideia é que você, através desses canais de mídias sociais, Instagram, aí não é só YouTube, você procura instintivamente fazer parte de algum grupo. Você nem sabe que você está procurando isso, mas que o teu sistema fala, eu preciso ter alguém que eu acho que faz parte do meu mundo, ok? Todo mundo vivo até aqui? E aí daí vem o passo seguinte, que é as empresas diagnosticarem determinados grupos e começarem a vender para esses grupos. Que é todo esse escândalo de Facebook, etc e tal, de você compartilhar informação, não compartilhar informação. Se você entra no teu celular e você faz uma pesquisa na internet, o cara já sabe dentro do teu celular que você está na cidade tal, que você está procurando não sei o que, etc e tal. E quando você entra no Facebook depois de novo, já tem mais milhões de informações querendo vender para você aquilo que você a princípio nem pediu para o Facebook te vender. Certo? E aí vem uma questão que a gente não vai entrar hoje, mas é uma questão que está em grande discussão, é nesse mundo aonde você respirar a informação, o quanto de liberdade ou de sigilo de informação é aceitável? Hoje é 28 de agosto de 2018. Essa é talvez uma das principais questões políticas sendo discutidas no mundo da internet hoje em dia. O quanto que você, ao clicar num botão para acessar um site, essa informação é sua ou não? Eu não estou nem falando para clicar num link, né? Que era coisa antigamente, ah, você mandou um e-mail. Como seria então, essa questão do chega a um ponto hoje em dia, que aqui no Brasil ainda não está, mas esse som aqui ao redor está estimulando isso, que o contador de luz, ele está 24 horas por dia registrando digitalmente o teu consumo de luz. Então ele sabe quando o consumo de luz aumenta, quando o consumo de luz diminui. E daí,
as empresas conseguem, através de algumas elaborações matemáticas e tal, inferir se você usa 3 computadores, se você usa uma máquina de lavar, qual é a hora que você usa isso, qual é o período que você sai de férias para viajar, quanto tempo você fica fora de férias, que é o dilema do Big Brother. Mas não é o Big Brother que existem câmeras te vigiando, que é a ideia do Big Brother que a gente tem. Tem informação sendo colhida. E essa informação sendo colhida, ela é capaz de um dia uma pessoa chegar na rua e você não falar nada. E vir um robozinho voando e te apresentar uma propaganda na tua cara. Não, mas isso tem em aeroporto, coisa assim, mas... É, no Waze, mas assim, você não tá, você tá com o Waze ligado. Não, você tá andando em São Paulo, mas agora vai virar propaganda. Tipo, aqui do lado tem hamburgueria e tal. Eles sugerem locais pra você no meio do caminho. Mas o quanto a gente quer viver numa sociedade onde você, sem pedir aquela informação, alguém te vende algo. Por mais que você queira esse algo, potencialmente queira. O quanto a gente aceita esse tipo de mercado. E na medida em que a gente está assistindo YouTube, que a gente está navegando na internet, que a gente está ficando conectado à eletricidade, cada vez mais a gente está tendo a capacidade de monitorar fluxo de informação, que para a administração é uma das coisas mais importantes, né? Você ter um banco de dados suficientemente grande de informação, onde você possa extrair conhecimento daquela informação estatística, certo? Porque se você tem um conhecimento forte daquela informação, você consegue vender. Ok? Mas independente de você estar no YouTube, Facebook, Instagram, qualquer coisa que você queira citar, Pinterest e tal, para vender, existe essa colocação. Você está ali fazendo com que pessoas fiquem mais tempo conectadas ali. E isso, para um administrador de dados, já é informação interessante do teu perfil. Se você está analisando aquilo, se você está vendo isso pelo teu celular, ou se você está vendo pelo teu tablet, ou se você está vendo pelo teu computador, ou se você está vendo pelo teu Chromecast, ou não sei o quê, independente do que você está assistindo, aquilo já é uma informação para um cara de vendas. Entende? Então, existe toda uma problemática em relação ao excesso de informação que a gente fornece aos provedores de eletricidade ou qualquer coisa assim. Mas o ponto todo é a maior parte das pessoas não estão nem sabendo da existência disso. Ele acha que é só usar um Apple Watch e está tudo bem. Okay? Mas quando você está botando um Apple Watch, você está botando uma coleira da Apple ali. Mais forte do que eventualmente quando você está usando um iPhone ou qualquer coisa que seja. Ok? Bom, agora a gente vai parar um pouco essa conversa sobre os temas teóricos da comunicação. A gente saiu lá de 200, 300 anos atrás para 10, 20 anos à frente, ok? E agora a gente vai focar sobre questões técnicas que são importantes na produção de um conteúdo audiovisual. Um deles é estar com o microfone de lapela quando tem barulho externo. Mas a gente já vai falar sobre isso. Vocês têm alguma dúvida, alguma pergunta? Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Namastê!